Eu morro quando morro queima em chamas. Isso me mata quando a mata pede socorro enquanto inflama. E o verde sofre para encher algum cofre, e o verde some para dar lugar à vontade de quem consome. E a verde queima sem flema, queima sem paixão, vira brasa, se apaga. Vira carvão. O fogo tinge a floresta com a morte, dando a ela sua última cor. O ser humano finge que muito lhe resta, que tem muita sorte, tudo ao seu dispor. Seco, cinza, só. Desmatar é matar. Fogo. Esse é um outro poema do Bruno Pacheco Carvalho, encontrado no livro Urbano. Vale a pena ler. Fiquem bem e até o nosso próximo encontro.